E aí, galera, Carlinha na área, hein? Beleza, gente? Olha só, tô aqui no centro da Pitangueiras, galera, aqui na Avenida Puglisi, como vocês podem ver. Vamos lá agora, né, ver esse domingão maravilhoso de sol, com 23 graus até o momento. Agora são 11h30 da manhã. E a previsão, né, pessoal? Como vocês podem ver, né? Errou, errou, gente. É isso mesmo. Tava marcando ventania, tava marcando muita chuva e até agora nada. Tá esse sol maravilhoso, então vamos aproveitar esse dia, né? Então, simbora comigo. Gente, tô passando aqui pelo Burger King do centro da Pitangueiras. Policiamentos ali do outro lado. Então, vamos lá ver, né, gente? Tá calor, tá esquentando cada vez mais. Olha o céu, gente, tá azulzinho. Olha só que coisa mais linda. Olha que legal. Tem pouquíssimas nuvens hoje. Gente, a previsão tá totalmente diferente do que tá marcando lá. Mas tá bom, né? O importante é estar tá aproveitando, né? O resto é conversa. Tem muita gente chegando na praia agora pra curtir. Tá muito gostoso, gente. Então, bora lá, né? Olha só, gente. E hoje também tá bem calmo, ó, em relação ao trânsito, tá vendo? As ruas estão bem calmas, mas por que será, né? A galerinha tá toda onde? Na praia, né? Curtindo, pegando sol, fazendo a marquinha de biquíni, tomando aquela cervejinha gelada. Gente, tá calorzinho, tá gostoso, hein? Tá esquentando. E ainda são só 11h30, né? Então, até meio-dia, 1 hora, provavelmente vai esquentar um pouquinho mais, né? Tá marcando chuva agora. Quer dizer, tava marcando chuva às 11 horas da manhã. E até agora também não choveu, então. Aí depois eu olhei a previsão, tava marcando também 7 horas da noite, às 19h. Mas também provavelmente não vai aparecer a chuva não, né? Então tá bom. Tô aqui agora no centro. Ali fica a feirinha hippie, pra lá fica o shopping. Bora lá dar uma espiadinha na praia, né? Olha aí, gente. Aqui fica a nossa fonte musical. Eu não sei se tá funcionando. Será, gente? O que vocês acham aí? Se a praia tá cheia, se não tá? Tandandandã. Vamos ver se tá cheia, hein? Nem vou falar nada, vou nem falar nada. Eu vou abaixar aqui. Um, dois, três e. Tchau! Caraca, gente! Também com um sol desse perfeito, né? Com um calor maravilhoso que tá fazendo. Só ia dar nisso, né, gente? Só ia dar praia mesmo, né? Olha só que coisa mais gostosa. Olha que sensação. Olha lá no finalzinho, pessoal. Olha isso. Maravilhoso, né? Olha. E a galera tá onde? Na água, né? Por quê? O calor desse. Olha aí. Olha que gostoso. Olha aqui, gente. Olha quanta gente aqui, ó. Caraca! Top, hein? Show demais! Olha lá o nosso abençoado sol. E o cheirinho de camarão. Tá demais aqui, gente. Agora vamos caminhar um pouquinho aqui pelo calçadão, passar aqui pelo shopping, pra gente ver, né, como tá o movimento aqui, se tem muita gente caminhando, ou se a maioria tá curtindo mais a praia. Olha, aí tem gente chegando pra curtir a praia, hein? Você sabe, né, que essa aqui é a avenida principal, né? Então, bora lá. Olha aí, tem mais gente aqui, passando aqui de carro. Com certeza vai lá pra Praia da Enseada. Curtir também. É, mas o calçadão hoje tá bem tranquilo. Mas é porque o pessoal tá na praia, né? Aproveitando esse solzão antes que ele vá embora, né? Com esse solzinho ardido aí, somente uma praia, uma geladinha, né, pessoal? É isso. Ali no. Do lado do shopping também deve ter muita gente ali na faixa de areia. Com certeza. Fica bem cheio ali. Então vamos lá, né? Passando agora aqui em frente ao shopping, pessoal. Também tá bem tranquilo. Tá bem sossegado. Não tem ninguém, ó.
Olha o calçadão, tem quase ninguém mesmo. Então bora lá, né? Ver como que tá ali também a faixa de areia. Ah, pessoal, ó, aqui na orla da praia, ó, todas as praias eles colocaram isso aqui pra vocês fazerem exercício. Tem o nome do aplicativo ali também pra vocês poderem seguir a orientação do exercício ali e fazer, né? Muito legal, gente. Tem todas as praias que eles colocaram. Ó, pessoal, passando agora aqui pelas choperias, aqui da Pitangueiras. Pra quem não conhece, venham tomar um choupinho gelado maravilhoso. Passar aqui agora pra gente poder dar mais uma espiadinha ali na praia. Aqui amanhã o pessoal vai estar assistindo o jogo da Copa. Olha aí, fazendo aquela baguncinha maneira, tomando aquele chope maravilhoso geladinho. Top, hein? Legal, ó, a televisão tá bem ali, ó. Imagine só, gente, assistindo um jogo da Copa com essa visão da praia maravilhosa da Pitangueiras. Olha aí, pessoal, tô aqui, ó, do lado da choperia. E olha só, gente, aqui a faixa de areia. Vamos lá, ver de pertinho. Eita, olha os apitos, vamos seguir. Falei pra vocês que aqui é o fluxo. Gente, tá bem lotado, hein? Caramba, que clima gostoso, gente. Olha mais gente chegando na praia agora, pra curtir. É, galera, não resisti. Agora eu vou lá próximo à água pra mostrar pra vocês de perto. Só que dessa vez, gente, tô de chinelinho porque tá pegando fogo já essa areia aqui, né? Eu sempre faço essas burradas de ficar vindo descalço aqui e não aguento andar aqui na areia, não. Tá quente pra caramba. Agora eu não preciso correr, pelo menos, né? Nossa, gente, tá quente demais. Nossa senhora. Eu acho que a sensação térmica tá bem mais do que 23 graus agora, hein? Tá quente pra caramba. Ótimo pra tomar aquela cervejinha gelada. Pô. Então, bora lá agora. Ver se essa água tá gostosinha também. Vamos ver, gente. Olha, a água tá bem cheia, hein? Também com esse calor que tá fazendo, galera. Nossa senhora, olha a água, galera. Bora lá ver, né, gente? Tá quentinha mesmo. Deve estar uma delícia, galera. Nossa. É, tá mais ou menos, né? Não tá lá aquela coisa quentinha. Mas também dá pra aproveitar, porque tá bem calor, galera. Olha isso aqui, Brasil. Gente, que top. Caraca, tá muito cheia. Olha isso. Olha essa água aqui. Gente, que delícia, cara. Olha. Nossa, muito legal, galera. Olha isso. Incrível. Tá top demais. Olha lá na água, olha lá. Lá no fundo, lá, ó. E aí, galera, o que vocês estão achando desse domingão aqui na Praia da Pitangueiras, hein? Tá maravilhoso, hein, galera? O pessoal tá curtindo de verdade, gente. Tá muito gostoso mesmo de... Nossa, tá top demais. Nossa, olha ali a água. Caraca! Show! É isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje aqui na Praia da Pitangueiras. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima. Tchau! We'll be right back.